O Ministério Público em Nazaré da Mata, por meio da atuação conjunta entre Centros de Apoio Operacional às Promotorias de Justiça, da Infância, Juventude e Educação, apresentou nesta quinta-feira, dia 21 de novembro, o CAOPS em Ação. São projetos institucionais da Infância, Juventude e Educação para capacitar os conselheiros tutelares e a rede de atendimento para auxiliar no bom atendimento das atribuições. O representante do CAOPS Educação, Dr. Sérgio Gadelha, fala sobre esta capacitação. O objetivo do Ministério Público é uma aproximação realmente com os conselheiros tutelares, principalmente os novos conselheiros que vão iniciar suas atividades agora em janeiro, e realizar uma capacitação, demonstrando aos conselheiros tutelares a importância do trabalho deles em segmentos como educação, saúde e infância. Serve como também uma certa capacitação para a atuação deles, não é? O objetivo é exatamente esse, é realizar uma capacitação, é tirar um pouco das dúvidas, apresentar os projetos que o Ministério Público tem trabalhado nessas áreas, né, para que eles despertem também esse olhar, não só para a infância, mas para a educação e saúde, que tem toda uma ligação. E este evento também vai acontecer em outras cidades, não é? Na próxima semana estaremos em Carpina, também reunindo os novos conselheiros tutelares de Carpina e de outros municípios. Seguiremos para Jaboatão dos Guararapes e Petrolina ainda esse ano de 2019. E em 2020 a ideia é realizar também esses encontros em outras cidades, principalmente no Sertão. Uma série de palestras, debates e outras atividades foram realizadas para garantir esses direitos e mapear as principais necessidades da área de atuação. A gente tem dificuldade de todo tipo, né? Desde a dificuldade estrutural, a dificuldades que não são exclusivamente, vamos dizer assim, do Conselho Tutelar. Por exemplo, Nazaré da Mata precisa urgentemente de um abrigo, né? Certas vezes a gente se depara com casos que a gente precisa abrigar uma criança ou um adolescente e a gente não tem um abrigo aqui no município, né? Outras questões de dificuldade são questões administrativas, né, como questões de diária, questão até de remuneração, mas aí são questões mais complexas que exigem um diálogo maior com a gestão municipal. E também vocês estão tendo uma formação, você que já foi reeleito, já era conselheiro novamente, e essa formação só vem acrescentar, não é? Com certeza, né, levando em consideração que alguns companheiros que aqui estão ainda serão, né, conselheiros tutelares de primeiro mandato. Então, assim, é importante essa formação para que eles não entrem, não assumam o cargo de olhos vendados, né? Embora que na teoria, né, a lei é uma coisa, mas na prática é outra. Mas aqui, como a gente também tem conselheiros da Mata Norte quase que todos, a gente também tem esse debate, né, do que está na lei, de o que e como realmente acontece na prática, né? Porque em alguns casos a gente vê que uma autoridade, né, por exemplo, como juiz, determina que o conselheiro tutelar faça busca, faça acompanhamento, que não são atribuições de conselheiro. Então, assim, muitas vezes quem infringe, né, quem viola o direito não é apenas os cidadãos, né, são agentes do próprio sistema de garantia de direitos. Então, são questões como essas que a gente está debatendo aqui, qual a melhor forma de enfrentar. Participaram os municípios de Aliança, Condado, Ferreiros, Camutanga, Itambé, Itaquitinga, Macaparana, Tracunhaém, Buenos Aires, São Vicente Ferrer, Timbaúba, Vicência e Nazaré da Mata.